Voltei, meninas. Quero resumir que hoje a simplicidade me define e eu vou estar fazendo um videozinho de um lacinho simples, tá? Que você pode vender a R$ 10, ok? Bom, dependendo da sua região, tá, gente? Vou falar para você assim, é muito complicado eu dar valores, tá? No meu caso, eu consigo vender aqui a 10, mas eu não sei se na tua região você vai conseguir, tá? Então vamos ter um bom senso aí. Ver direitinho se tá valendo para você, tá bom? Então, mas ele aqui na minha terra, entendeu? Eu tô cobrando R$ 10 nele, tá? Porque eu tô usando duas fitas, ó. Duas fitas de 38 centímetros e meio, tá? Fita importada. Então, R$ 10, pronto. Para mim tá bom. Quem quiser leva, se não quiser deixa aqui. Tem quem queira. Então, 38 milímetros cada fita. Vou trabalhar com azul bebê e rosa bebê, tá? Número 9 essa fita. Vou dobrar a fita ao meio. Não vou queimar a ponta agora não, tá? Dobra a fita ao meio para dar uma pequena marcaçãozinha aqui. Ó. Fiquei aqui. Então, vou jogar a peça para frente. Vou ver o tamanho do laço que eu quero. Vamos ver se é isso mesmo. Ó. Vou fazer isso aqui. Bom, se eu não gostar do tamanho do laço, eu vou e diminuo, tá? Por exemplo, ó. Deixa eu ver aqui. Eu acho que esse lacinho aqui, eu acho que tá bom pra mim, tá? Então, ó. Olha como é que eu botei a fita. Essa parte tem que ficar um pouco saliente. Já mostrei um vídeo, tá? Com este lacinho aqui, menor, maiorzinho. Esse aqui eu quero menor. Aliás, eu quero menor ainda. Vou puxar mais um pouco até ele diminuir. Vou ver se os dois lados estão a mesma coisa. Tá ótimo. Linha de pipa. A minha linha de pipa é a dezinho, para quem me pergunta, tá bom? E vou costurar aqui, ó. Um, dois, três, quatro, cinco. 6, 7, 8. Puxo. Dou umas voltinhas. Meu arremate. Tem gente que dá nozinho assim, né? Ah, eu sou mais simples. Então, meu arrematezinho, deixa eu ver se é esse tamanho mesmo, porque eu não quero nada muito grande, quero uma coisa mais pequenininha. Então, tá vendo como é que ele fica? Olha como é que ele fica. Esse laço aqui é um laço muito delicado, ainda mais dessas cores, né? Rosa com azul bebê, fica uma gracinha. Então, na minha ponta, tá? Se vocês quiserem, vocês podem mudar também, não precisa fazer igual a mim, tá? Na minha ponta, eu vou querer fazer isso aqui, ó. Logicamente, se a tesoura ajudar. Ó. Essa voltinha. Mas eu quero que a parte de baixo apareça. Agora deixa eu achar meu isqueiro. Vou usar esse isqueiro aqui. Ó. Queimo, pra não correr o risco de desfiar. Essa daqui eu queimo separado também. Olha, ela que tem que ficar assim, tá vendo? Se vocês quiserem, vocês podem estar fazendo isso. É só mais uma ideia, tá? Quem quiser pode botar pérola também. Ó. Ver se eu consigo fazer mesmo tamanho. Ó, o silêncio. Só a formiga passeando. Minha companheira hoje é essa formiga, porque eu tô doce. Hoje eu tô super doce. Vou ver se eu fiz certo, senão eu vou e conserto. Vamos ver. Agora eu fiquei doce, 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 doce. Tô achando que uma parte dessa aqui tá maior. Vou tirar um pouquinho. Agora eu fiquei do, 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 doce. Agora eu fiquei doce, que nem caramelo. Vou tirando onda. Camaro amarelo, quem me dera um camaro amarelo. Ó, pronto.
Acho que agora foi. Pois bem. Então, nesse lacinho aqui de R$ 10, de 10 conto, porque a gente fala 10 conto, né? Pobre é uma tristeza, gente. Vou estar usando bico de pato de 5 milímetros e meio, tá? Vou pegar, vou tacar minha cola quente. Dá pra não errar, Janaína. Vai com calma, fia. Bota aqui. Segura um pouquinho. Bom, eu tenho uma triste notícia para falar para vocês. Eu comprei uma tonalidade de azul que não é essa daqui, então eu vou estar. Ah, não, eu botei o azul por fora. Eu fiz ao contrário, eu queria ter posto rosa por fora. Sou muito dalhazada, né? Bom, não faz o que eu fiz aqui, não, tá? Mas tá bom, tá valendo também. Bom, então eu vou ver se eu acho a fita rosa aqui para botar do lado de fora. Como eu sou muito dalhazada mesmo, eu compro tudo que é cor de fita, mas a rosa bebê eu não compro. Deixa pra minha próxima remessa. Aí eu vou estar comprando. Então, eu vou estar utilizando a de 38 milímetros mesmo para poder ficar bonitinho, que eu queria botar por fora de 15 milímetros, mas como eu sou cabeça de jaca, entendeu? Esqueci de comprar a rosa bebê, então vou fazer isso aqui para ficar legal. Para ficar legal, é, a gente quer o melhor Sérgio Cabral. Vou apanhar no vídeo daqui a pouco, vão me denunciar. Olha só por causa da musiquinha, uma música chiclete. Ó, vou fazer isso aqui. Segura um pouquinho. Deixa eu ver minha dobra aqui para não fazer meleca. Vou puxar ela aqui na frente. Eu acho que a de 15 milímetros aqui no meio fica perfeito. Então é mais ou menos o que eu tô fazendo. Uma dobradura de 15 milímetros. Nossa, tudo no olhômetro, né? Então, ó, vem aqui. Direito, puxo e pá. Fecho. Sempre arrumando o lacinho. Esse laço aqui, ele fica muito bufofo mesmo. Guti, guti, guti. Fala direito, lesada. Ó. Meu acabamento é um acabamento simples. Esse não precisa de um acabamento assim. Nossa, que acabamento! Entendeu? Olha este lacinho aqui. Que coisa meiga. Eu ia falar outra coisa, coisa fofa. Então, gente, isso aqui, ó, um lacinho simples, tá? Duas cores, R$ 10. Se você quiser, você pode estar fazendo com uma também, tá? Eu recomendo vocês atacar, que eu sou dessas. Spray de cabelo aspa, entendeu? Pro laço pegar e dar aquela engomada básica, tá bom? Olha que coisa linda. Olha. Um lacinho desse na cabeça de uma criança fica muito bonitinho. Então, aí eu tinha feito isso aqui também, tá vendo? De duas cores. Ó, ele fica muito bonito. Fazendo essas cores assim fica perfeito. Você pode vender a R$ 10, tá bom? Quem quiser também pode estar colocando pérolas na ponta. É, pode botar enfeite aqui. Vocês que escolhem, tá? Isso aqui é só mais uma ideia de laço, super simples. Pra você que tá começando, não tem dificuldade. É só saber na hora de fechar direitinho, tá bom? Ó, aí ele vai ficar durinho, ó. Ele vai ficar armadinho, bonitinho, tá bom? Gostando do vídeo, dá uma curtidinha. Obrigada aí o pessoal que tá me seguindo, tá bom? Pessoal que tá saindo daqui, tá indo lá pro grupo. Sou dessas arteiras brasileiras no Facebook. Tá bom, gente? Obrigada pelo carinho. E olha, não vou te enganar, não. Essa quinta-feira promete, hein? De repente sai mais vídeo por aí. Mas tudo na simplicidade, tá bom? Beijo.